Sou gerente administrativo financeiro. Nós acabamos de fazer um evento maravilhoso com o Circo Show. O nosso objetivo é motivar nossa equipe de vendas. Foi um espetáculo maravilhoso, onde a gente teve a oportunidade de exercitar o engajamento, a alegria, a vontade. Foi um evento muito bom. As pessoas saíram muito felizes. Muito obrigado, Circo Show. Obrigado.